Fala galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Gente, hoje vamos falar da MT-03, uma moto que é querida por muitos aqui no mercado brasileiro. E olha, vou falar uma coisa aqui pra vocês, viu? A Yamaha, ela tá produzindo muita... Aumentou demais a produção, né? Eu sou uma pessoa que acompanha muito a questão de produção, emplacamentos e também nessa categoria Naked, né? A MT-03 das Naked mesmo estão nessa categoria. É uma das motos que tem o menor ticket para... a compra, né, meus amigos? Mas, mesmo assim, a MT-03 está disparadíssima nas vendas e hoje a gente vai ver como que tá tudo, o que engloba, né, o que circula nessa moto aqui no mercado brasileiro, que é um grande sucesso desde quando essa moto foi lançada, tá, meus amigos? E a gente percebe também como que está sendo o mercado brasileiro, como que tá mudando devagarzinho, né? Não é só em questão de novidade, traz uma novidade aqui, traz uma novidade ali, não, isso envolve muito produção também. Nós estamos vendo uma corrida, uma literalmente uma corrida para ver quem entrega mais moto, para quem ganha mais mercado, né? Uma coisa analisando as possibilidades de mercado que eu tô analisando aqui, que eu tô vendo, que eu acompanho todos os meses, é que nós estamos vendo uma corrida, literalmente. Eu vou mostrar pra vocês hoje no vídeo, fechou, meus amigos? Então, se você gosta de vídeos assim, deixa o likezão pra nós aqui, vê se o sininho tá ativado, porque o YouTube vai dizer, tira o sininho da galera, então, vê se o sininho tá ativado e também, se precisar de um seguro, principalmente você que vai comprar um MT-03, tá bom? Corretor Santana, na descrição, dá o link direto do WhatsApp dele. Você não vai falar com chat robotizado, nada. É direto com o WhatsApp do Corretor Santana, uma das maiores corretoras do Brasil. Beleza? Então bora, meus amigos. Bora que o vídeo de hoje tá legal. Pois bem, meus amigos. Cá estamos nós com a Fenabrave aberta aqui na frente de vocês. E aqui a gente já consegue ver tudo que está, né, nesse cenário como um todo, tá? E a gente já consegue perceber aqui como que a MT-03, ela se consolidou na primeira posição no mercado brasileiro, tá bom? Com 1.032 unidades de motos, meus amigos, 1.032 unidades de MT-03, uma moto que passa fácil, né, dos R$32.000, e é uma moto que ainda vende mil, né, em placa, 1.032 unidades, e depois a gente vai ver tudo que é a produção dessa moto também. É uma moto que agrada muito a galera, né? Tem 42 cavalos. Se eu não me engano, se eu falar alguma besteira aqui, me corrija nos comentários por obsequio. Mas tem 42 cavalos. É uma moto que tem um câmbio de 6 marchas. Anda fácil. Por mais que ela tenha um consumo um pouco elevado, né? Pela cilindrada, mas é uma moto que tem uma performance muito boa e um design que agrada demais. Não tem como falar isso, não tem como falar menos da MT-03, tá, meus amigos? E é uma moto que, na sua grande maioria, né, na sua grande parcela de tempo, ela agrada, né? Ela agrada muito a galera que gosta desse segmento, de uma moto mais explosiva, né, de uma moto que anda mais, que tem ali o seu torque, tem um motor gerador. Então a MT-03, ela agrada demais. E ali na segunda posição vem justamente a Dominar 400. Quem acompanha aqui o canal sabe que a Bajaj, ela teve ali um conflito na produção, principalmente agora, né, com a entrada da Dominar 250. Mas no mês passado a Bajaj, ela conseguiu mesclar bastante, né, dividir bem ali os modelos em produção. Eu tô esperando sair do mês de setembro para trazer aqui atualizações para vocês. Eu acredito que vídeos assim são muito importantes para você que tá querendo comprar uma moto, saber como que tá a produção de cada marca, como que tá o desempenho de vendas de cada modelo. Então isso é muito importante para você que quer comprar uma Bajaj, por exemplo, ou até uma MT-03, tá bom, meu amigo? E a MT-03, ela segue numa alta absoluta, com mais de 1.030 unidades emplacada em setembro. E na produção, a gente consegue ver aqui nessa linha em azul, é a MT-03 que teve a maior produção do ano no mês de agosto, com 1.250 unidades. São mais de 130 motos acima, né, do mês que mais produziu, que foi o mês passado a agosto, ou seja, foi o mês de julho. Então, no mês de agosto, ela produziu mais de 140 unidades a mais do que no mês de julho, só para vocês terem uma ideia, na produção de agosto. E também a gente olhando, né, podemos ver que o preço do site da MT-03 é de R$32.690. Para quem não sabe, eu já trouxe aqui também, já mostrei para vocês que a MT-03, ela teve um aumento ano passado. Antes de virar 2025, ela aumentou de novo, aí aumentou para 2025. Yamaha, né, fazendo ali os seus cambalaches aí para sempre ter entregar seus modelos aí com preço lá em cima, e a galera
compra, né, meu amigo? Porque em muitos lugares onde só tem Honda e Yamaha, a galera vai pra Yamaha mesmo e que se lasque, né? Mas nas lojas já estamos vendo na versão 2024, olha que interessante, tá? Ainda tem versão 2023 e 2024 para vender nas lojas, mas na sua grande maioria, 2024 e 2025, você encontra por R$ 32.690, tá bom? Por mais que a Dominar 400 ela esteja bem abaixo disso, né, com os mesmos 40 cavalos, é lógico que é outra proposta de moto, mas a Bajaj ela não está na quantidade de cidades que a própria Yamaha está, né? Yamaha tem pouco mais de 350 unidades de lojas em todo o Brasil, mas ainda assim consideravelmente maior do que a Bajaj. Eu trouxe um vídeo falando da Bajaj recentemente, mas a Yamaha tá fazendo um excelente trabalho e por isso que nós estamos fazendo cada vez mais vídeos, né, falando da Yamaha, por mais que ela peque bastante em não atualizar a Lander e nem a FZ25, mas no contexto geral não tem como falar que a Yamaha, ela vem ganhando cada vez mais mercado da Honda a cada dia que passa, tá, meus amigos? E só para frisar mais ainda do que eu estou falando para vocês, né, tô aqui com a quantidade de emplacamentos no acumulado, tá? No acumulado do ano. E a gente consegue ver que a Honda líder absoluta, mas ela já não está mais acima dos 70% de mercado. Ela caiu para 69% e a Yamaha tá colando nos 18%. Pra quem acompanha o mercado, sabe que a Honda ela tinha mais de 80% e a Yamaha beirava 9 a 10% de mercado há alguns anos, meus amigos. Alguns anos, 9 a 10%. Olha como que a Yamaha cresceu. A Yamaha investiu bastante em produção, mas que a galera e eu também tenha críticas muito fortes aos modelos da Yamaha que precisam de mais atenção, mas a Yamaha tá focando demais em produção e a gente já pode ver que a Honda já perdeu o mercado. Eu tô para trazer um vídeo falando mais a respeito disso. Então é isso, meus amigos, nós estamos vendo o mercado mudando de pouco a pouco e a MT-03 com mais de 1.000 motos, já é o terceiro mês, se não me engano, que a MT-03 se consolidou na primeira posição. A Bajaj teve um mês que ficou na frente da MT-03, mas se eu não me engano foi no mês de férias coletiva da Yamaha, onde teve uma quantia menor de produção, porque a Yamaha com a MT-03, acredito que seja no mesmo esquema da Honda, né? Vendeu, produz, então é uma moto que vende muito a MT-03, não tem como, tá bom? A Bajaj é uma moto que é uma marca, né, que traz uma moto que custando bem menos, mas ainda não tem o mesmo alcance da Lander. Podemos ver um alcance similar, similar ali ou superior, né, da Yamaha daqui uns 4 anos com a Bajaj? Comenta aí o que vocês acham, mas ainda assim a Yamaha tá despontando demais. E não tem como, o que dizer dos motores da Yamaha também, né? Comenta aí o que vocês acham, tamo junto, beijo no coração e eu vejo vocês no próximo vídeo. É nóis e fui!